Águas cristalinas, natureza que não acaba mais, um centrinho que é uma delícia de andar, barraca, estrutura de praia, beach club, comida boa, uma cidade que é uma delícia. Onde eu tô? Canoa Quebrada. Vem comigo. Hoje a gente está indo rumo à Canoa Quebrada. Saímos de Beberibe, agora de manhã, e vamos andar mais ou menos 80 quilômetros até o município de Aracati. Tem muita gente que faz esse passeio vindo de Fortaleza, e de Fortaleza até lá são mais ou menos 175 quilômetros. Eu realmente acho que não vale a pena, vale a pena ficar em Canoa Quebrada, mas tem gente que faz esse passeio com as grandes agências e pequenas agências também de turismo. Vai de manhã, vai sair bem cedinho, 7 horas da manhã, e demora mais ou menos umas 3 horas de carro, 2 horas e meia, 3 horas até chegar em Canoa Quebrada, e depois volta no fim do dia. Passa o dia lá, conhece a praia e volta. Eu sou o Luiz Araújo, estou aqui chegando em Canoa Quebrada. Tá um dia lindo, hoje eu acordei mais ou menos umas 5 horas da manhã, tá um dia horrível, horrível, céu preto, escuro, cheio de nuvem, com uma cara de chuva terrível. E agora, ó, quase 11 horas da manhã e o céu tá sensacional, sem nuvem nenhuma quase, um céu azul que reflete com o mar, ó, esverdeado, cristalino de Canoa Quebrada. Tô aqui chegando na igrejinha do centro da cidade, uma igrejinha super bonitinha. Infelizmente a igrejinha tá fechada, mas é fofa, dá pra tirar umas fotos aqui por fora. Pra chegar em Canoa Quebrada, na praia de Canoa Quebrada, você precisa descer uma escadinha que fica logo ali, ó, vocês vão ver. Eu vou mostrar pra vocês descendo, fica logo ali a escadinha. É, eu tô hospedado bem próximo aqui da praia, então andei aqui uma rua, a gente desce a escadinha e já chega nas barracas. Algumas barracas saíram daqui da praia e foram para uma praia mais à esquerda, fazerem alguns beach clubs com piscina e tudo mais, mas ali tem mais aglomeração. Então a gente vai preferir ficar na barraca logo aqui embaixo, que é um pouco mais vazia. A cidade está relativamente vazia, mesmo sendo alta temporada, as pessoas eu acho que se resguardaram, não quiseram, acabaram não saindo para viajar. Hoje a nossa escolha da barraca foi a barraca do símbolo O Casqueiro. Ela fica logo na entrada aqui de Canoa Quebrada, fica à direita da entrada. É uma das maiores barracas, são todas barracas bastante simples, mas com uma estrutura de cadeira, guarda-sol que é o suficiente e também comida, que você vai passar o dia todo aqui e você vai querer comer. Tem um restaurante que parece ser bacana logo na entrada de Canoa Quebrada, lá em cima ainda, mas é complicado, né, gente? Parece ser bacana, mas é complicado o restaurante estar ali. Porque você está na praia aqui curtindo, se divertindo, você não vai deixar todas as suas coisas ou recolher toda a sua parafernália que você traz para a praia para subir a escadaria de novo, comer e depois voltar para a praia. Se eu sou assim, se eu tô na praia, eu vou ficar na praia até o fim, não tem jeito, não vou sair daqui para comer em algum lugar, não dá nem, é muito calor, eu tenho até, me dá um negócio assim, sabe, não dá nem vontade, às vezes eu não tenho nem vontade de comer na praia, que dirá sair para ir para um restaurante, sem condições. Então a gente escolheu aqui a barraca do símbolo, o Casqueiro foi uma barraca indicação aí do apartamento que a gente tá, e é bem na frente do símbolo de Canoa Quebrada, que fica logo aqui, tá, que é a lua com a estrela. Eu vim aqui para Canoa Quebrada, gente, em 1995. Não lembro de nada, absolutamente nada. Eu era pequeno, não lembro de nada daqui. Só lembrava desse símbolo. Mas eu lembrava que esse símbolo estava inteiro construído. E agora ele tá Canoa Quebrada. Faltou o A. Que pena, né? Quebrou. Eu não sei se foi o vento. É uma falésia. É feito numa falésia. É um desenho feito numa falésia. Então não sei se foi o vento, não sei se foi o ser humano. Enfim, não sei o que foi. Eu sei que a Canoa Quebrada efetivamente quebrou, pessoal. Quebrou. E aí eles fizeram um símbolozinho mais ali, ó. Vou mostrar pra vocês. Fizeram esse símbolozinho aqui, ó, da lua com a estrela e com um negocinho ali que eu não sei identificar. Então esse da Canoa Quebrada efetivamente quebrou. Infelizmente quebrou. É bonito, mas é uma pena. Olha lá.
falta o ar aqui, ó, do Canoa Quebrado, tá? Era uma lua com uma estrela, não tem mais a estrela, a ponta da lua quebrou, e o escrito Canoa Quebrado, o ar também quebrou. E é uma pena que as pessoas ficam escrevendo por aqui, né? Então, isso aqui é um monumento natural e tá tudo meio pichado, né? Então isso aqui não, enfim, não façam isso, né, pessoal? Eu vim há 26 anos atrás, porque eu vim em janeiro de 1995 e o símbolo estava aqui. E eu tenho certeza que ele está aí muito antes de 1995. E agora o símbolo está quebrado. Uma pena. Tá? Então, é um monumento natural. Vamos preservar nossa natureza, nossas praias, nossa vida. Porque assim dá para a gente mostrar para os netos, bisnetos, para outras gerações. Né? Não vamos estragar o que está aí para a gente curtir, ver e preservar. Tá certo? E o legal, lá atrás tem um parque eólico, que eu acho que é uma energia limpa, uma energia linda de se ver, já falei isso lá no Instagram, lá no Facebook também, e vale a pena olhar, pessoal, uma contemplação vale a pena fazer isso, só de olhar já vale a pena. E eu acho que realmente, lugar que tem vento, devia fazer energia eólica, lugar que tem sol, devia privilegiar energia solar, nada de fontes que são degradantes, né? Lá no fundo você pode ver o parque eólico, tá? É um deles, tem muitos outros aqui no Ceará, bem na sequência toda a praia. E aqui é onde vão formar as piscinas naturais, um pouquinho mais ali na frente, um pouco depois da barraca, vão formar as piscinas naturais quando a maré baixar, que é daqui a pouquinho. Pessoal, acabei de falar com um bugueiro e ele me contou que esse símbolo da Canoa Quebrada quebrou faz 3 dias, acredita? 3 dias! Foi a maré junto com o vento. Aqui venta demais, tem o parque eólico aí que já mostrei pra você. Venta demais e acabou que a maré subiu demais e derrubou ali um pedaço da falésia. Então vai vir aí uma pessoa pra reconstruir, não sei como eles vão reconstruir uma falésia. Mas ele disse, o bugueiro disse aqui que vai vir uma pessoa pra construir, pra reconstruir, pra refazer, sei lá, esse símbolo que é tão tradicional de Canoa Quebrada. E se você está aí e quiser conhecer tudo sobre Canoa Quebrada e muito mais, não se esquece de se inscrever no canal, ativar o sininho e já deixa uma curtida e um comentário nesse vídeo, né, pessoal? Vamos lá! Olha, eu fiquei esperando essas piscinas naturais formar aí do lado da direita da barraca que eu falei para você, mas não formou. Então eu não sei se foi uma propaganda enganosa, não sei o que aconteceu, mas não formou piscina não. Agora a gente está andando aqui bem mais para a direita e aonde tem um símbolo de Canoa Quebrada que não está quebrado, e aí a gente tem um acúmulo de alga aqui e também parece que tem umas piscininhas ali no fundo. Vamos lá ver. Pessoal, eu achei a piscina natural, achei, é uma piscina, nada de piscinas naturais. É mais ou menos aí uns 500 metros a 1 quilômetro, não sei bem quanto tempo deu, mas deu uns 10 minutinhos para andar até aqui, é rápido, mas não é grudado na barraca como me venderam a ideia. Mas é bem gostoso aqui, tem muita alga, mas não tem onda, uma delícia, então vale a pena chegar até aqui. E fora que na frente dessa piscina natural você vai encontrar o monumento, vamos dizer assim, escrito Canoa Quebrada sem estar quebrado. Então olha lá a piscininha natural que se formou por aqui. Depois aqui você vê o monumento Canoa Quebrada ali, ó, escrito nas falésias 3 vezes, aquele ali do meio tá meio quebrado, né, quebrou, você vê que caiu ali umas pedras, mas ali o primeiro e o último estão sem estar quebrado. Vamos lá perto para ver, para conferir de perto como que é, com o que que eles escrevem isso aí. É, pessoal, chegando aqui no escritinho Canoa Quebrada sem estar quebrado, tem até uma barraquinha de cerveja, refrigerante, água e coco. Impressionante como o brasileiro aproveita todo o cantinho para fazer um dinheirinho, né? É, enfim, é necessário, tudo bem, não tem problema. Agora eu vi algumas pessoas subindo nesse, entre aspas, aí, monumento, que eu acho totalmente desnecessário, né? Vou mostrar para vocês aqui de perto, então, o que que é
esse escrito Canoa Quebrada e o do meio quebrou. Então temos dois canoas que quebraram, duas canoas que quebraram. Esse aqui foi o que quebrou. Acho que foi uma queda de falésia. Toma muito cuidado, tá, pessoal, para não ficar embaixo de nenhuma falésia, porque vira e mexe, cai algum pedaço aqui. Olha lá, isso tudo é queda. E você, se estiver embaixo, pode se machucar feio. E se você quiser tirar uma foto exclusiva, você vem aqui nesse outro Canoa Quebrada, que tá inteirinho só para você, e vou dizer, tá sem quase ninguém, e fica aqui pertinho da piscina natural. Tudo certinho aqui, ó, Canoa Quebrada sem ninguém. Você pode tirar aí belas fotos. Mas eu vou dizer, o que tem de foto bacana aqui, ó, é do outro lado, não desse lado de Canoa Quebrada, do outro. Confere aí. Olha que vista sensacional, pessoal. Sensacional aqui, ó. Falésias, ponta da praia lá, piscina natural, uma barreira de corais ali, ó, para deixar essa piscininha. E olha que vista sensacional. Dá uma olhada. E falésia aqui por todo lado, até lá. E lá naquela ponta, ó, aqui, ó, bem aqui é a barraca que eu falei para vocês agora há pouco, que é onde eu tava. Então, não é tão longe assim, deu uns 10 ou 15 minutos caminhando, mas vale a pena você ver aqui. E aí você pode curtir aqui as piscininhas, depois você volta caminhando e toma mais alguma coisinha por lá. Olha, pessoal, voltando aqui para a barraca, eu acabei de me deparar com uma coisa que eu achei impressionante. Lembra que eu falei que tinha um negócio Canoa Quebrada lá, uns 500 metros, 1 quilômetro para frente? Então, tem outro que eu não vi escondido atrás da barraca. Dá só uma olhada onde está. Olha ele aqui, pessoal, aqui, ó, Canoa Quebrada. Vou dizer que aquele mais longinho é mais bonito, mas tem um aqui, logo aqui do lado da barraca, para quem não quer andar, quem é preguiçosinho e fica aí parado na praia, só quer ficar curtindo a areia e o mar, pode vir aqui tirar uma foto na canoa que não está quebrada. Caso você seja um pouco mais arrojado e queira conhecer as piscinas naturais lá do outro lado que eu falei, lá atrás, ó, é lá na pontinha. Mas não é longe, hein? 10, 15 minutinhos você vai e você tem mais 3 desses Canoa Quebradas. Um quebrado e 2 inteirinhos para você se divertir nas suas fotos. Bom, depois de um dia delícia aqui em Canoa Quebrada, nada melhor do que terminar esse dia com um belo açaí. Vamos lá. Bom, e você tem duas opções para voltar aí para a cidade. Ou ir por aqui, por esse caminho aqui, que é de areia, ou ir pela escadinha, que é de onde a gente veio. Qual você vai escolher? Diga aí, qual você vai escolher? Escadinha, né? Muito mais fácil. Tem nenhuma dúvida que vão pela escadinha. Olha lá, criança, bebê, todo mundo consegue subir pela escadinha. Tô aqui no centro de Canoa Quebrada. O centro, na verdade, é uma rua chamada Broadway. E aqui tem um monte de lojinha, restaurante, tem sorveteria, doceria, açaí. Só abre à noite. Na verdade, fica aberto o dia todo, mas tudo abre à noite, tá? Então uma lojinha ou outra fica aberta de dia, mas como as pessoas estão na praia, normalmente fecha. E lá pelas 5, 5 e meia começa a se movimentar. Vai estar tudo cheio mesmo à noite. Agora vocês podem ver que está bastante vazio. Tem aqui algumas barraquinhas no meio da rua. As lojas já estão abertas, eu acabei de tomar um açaí delícia aqui, por quilo, do lado do açaí do Silas. Foi muito bem recomendado o açaí do Silas, mas a gente preferiu comer do lado, que é por quilo. Do Silas não é por quilo. Mas tem aqui um monte de restaurante, já tem gente jantando, tem gente já petiscando, bebendo alguma coisa. 90% das pessoas aqui usam máscara na rua, e nas lojas nem pensaram em estar sem máscara, tá? Nas lojas e nos restaurantes, eles não aceitam. Estão sendo bem criteriosos com isso. Aqui também tem mercadinho
E tudo que você quer fazer aqui em Canoa Quebrada é nessa rua que você vai achar. Até tem coisa na lateral, nas ruas laterais, mas não tem muita coisa não, tá? Então tem uns mercadinhos bem, bem interessantes aqui. Tem um que chama Mini Box, que é bem bacana, tem tudo que você precisa. E a gente tá numa casa alugada, bem bacana, aqui mesmo em Canoa Quebrada, bem próximo, a 300 metros aqui do centro. E foi um achado, porque as casas estão absurdas, os hotéis estão mais absurdos ainda. Mas a gente conseguiu uma casa aqui pelo Airbnb, que tem um preço bem interessante. Dá pra vir a pé, dá pra ir na praia a pé também, você faz tudo a pé, é besteira de carro, tá? Até tem onde parar aqui, mas não faz nenhum sentido você vir de carro aqui pra... Você vem de carro, mas deixa o carro no estacionamento, e aí você anda por aqui.